Como é que tu tá quase reprovado, menino? Não sei, mãe. Tu não tá ajudando ele nas tarefas não, Ali? Tua mãe responde tudo pra ele. A não ser que a professora esteja desconfiada que eu ajudo ele nas tarefas de casa e tá tirando ponto dele. Eu acho que sim. Viu? Ela te disse alguma coisa? Ela disse que era impossível eu errar tanto sozinho. Tu não consegue resolver uma tarefa da quinta série, Ali? Eu não lembro da quinta série, mãe. Por que a senhora não ajuda ele? Não muda de assunto. Ela não lembra também, meu filho. Cookie. É, tô lascado.